inte konst, inte allvar. Bara se, bara inte med ån, bara inte med den ån. Bara se rasan, bara tur mig. Han är färg, bella katua som. I den nummer då, han är bella katua som. I det, blod och kida katua som. Men det, vad är det sida i skott och sida delen som är. Han rör mig om en ån, och om jag tog oss i det karik, tog oss kafé i det karik, natar i det. Men det är oss i det med det. Han rör mig om en partid i det. Så om man tänker på ån, och bak turane partido na hakat ba e over sai ministro sai deputado hao o un agricultor de thawala tenele la tena kere mai be uan o tenge la ba oin e de neta ta pedene zera sa ne forte firme e perene equipo bo na tenek barak te peres la hotu ulug ma salana hari se nerte e te hodo mi uki daba mos la hotu e ne continua ne mai be pedene principo mane Presidente toda será importante. Também né, lá dele Hildeit mas ministro deputado, mas ele o sai saída servir o dia. O agricultor servir o dia, o sai professor servir o dia, o sai funcionário servir o dia, o sai saída de servir o dia. Não é no período de princípio. Também né, e tem partido não é mas fura capaz dia que partido o todo. Mas galera, isso também deita mamãe bolso aqui da Zapata, é mamãe bolso aqui da Bem, a mim se for projeto da Ilha. Projeto não é quando você é uma companhia direto para a rota. Lá os projetos não é bem minha fala. Partido se vê com mentalidade. A não é que a ossa não está bem nenhuma. E depois não é que faz a minha maluxida. Lá a bela coisa é bom. Então na sangue de mim. O caráter ainda não é bem. Oligarque não é. Grupo ainda não é carúnculo. E depois foi ossa não fosse assar. Da minha maluxida. Para se ir a cair na fatina. Ou com cair na fatina outro. Ne contra trai herói se lembra ne vê que é mau bere a mesa dele e herói de me é mau todo a oportunidade para tu morres dia e a economia e morres dia que é fácil de todo ne e da trai de ne companheiros e de ne mas perene a diferença e responsabilidade perene cada quadro cada militante e estrutura tem de serviço e serviço para rabos rabulas também vai em linha para esse Deus domina timor larantomac democracia lamores Democracia é Rabelo Mores e o partido se não vê que é o nosso democrático. Democracia é Rabelo Mores e o líder se não vê que é o nosso democrático. É mané, a chave, a apela para o voto, tem hambre, fano. Tempo de eleição antecipada e tanto voto para a construção do Estado. Democracia é Rabelo Mores, se ia é mané rame de ditadura e é mané rame de arrogante. Rabelo aqui é democracia.